O jogo bom pra você zerar e não tem que revelar com dois ainda. Do jeito que tu é franco, tu vai tomar tudo pra caralho. Ô, mas não, eu tô falando sério, meu jogo é assustador pra caralho. Eu acho que daí tu vê. Qual que é o nome? Resident Evil Revelation 2. É o do o Resident mais. Eu também, não vou até aqui. Não vou até assim. É 3 contra 1. Alguém mais quer falar de uma coisinha? Não, eu já fiz lá com a fome, a gente tem um poder que não vai conseguir ter ele. Mano. Eu ia colocar o bife. Ai, boa, tem a branca roupa pra pegar seu chicote. Olha aí, tu mata todo mundo no robô, velho. Mata todo mundo no robô, velho. Cara, eu matei um 7 no robô aqui, velho. Que é isso? O cara acabou de morrer aqui na minha frente. Oi, então é isso? Achei aqui. Ué, GGBR03. Todas as armas liberadas. Porra, tá de sacanagem. Eu vou detonar esse disputa, velho. Olha o planeta que no meu pé foi feito. Meu Deus, eu comprei esse pole.
Vou acordar minha mãe agora. Yes. O cara mandou. O cara mandou. Nossa, era 4! Foi 5! Eita porra! Que é isso? Bateu, bateu. Bateu é difícil. Ó, o Matheus tá deitado aqui, galera. Matou todo mundo deitado, ó. Eu tô te querendo de costas. Já vem 5 já. Thank you.